dia! Falamos ao vivo de Ji-Paraná, onde acontece a 10ª edição da Rondônia Rural Show. Você deve estar estranhando, né? O que a Fran está fazendo aqui no NIO 5.1? É o programa especial, né? Cobrindo a maior feira de agronegócio da região norte. E, claro, você vai acompanhar aqui um pouquinho do que foi esses 5 dias, né, de feira. E o secretário Luiz Paulo, da SEAGRO, já vai conversar com a gente para falar um pouco sobre isso. Expectativa, conseguiram alcançar, a sensação é de missão cumprida, secretário, bom dia. Bom dia, Fran, bom dia a todos que nos acompanham no NIO 5.1. Primeiramente, eu inicio aqui, antes de responder sua pergunta, eu inicio em nome do governo do estado de Rondônia, em nome do nosso governador Marcos Rocha, fazendo um agradecimento especial a vocês da imprensa. Vocês foram essenciais nesse processo. E por que eu falo isso? Porque vocês, durante todos esses dias, nos últimos 5 dias, hoje é o último dia da feira, vocês se fizeram presente em loco, vieram pessoas de Porto Velho, vieram pessoas de diversas partes do estado, que fazem parte, que compõem a imprensa do modo geral, e estão aqui no Centro Tecnológico, acompanhando de perto, observando ponto a ponto, levando uma informação séria, confiável e com credibilidade. Isso é o jornalismo de verdade. Então, parabéns a toda a imprensa, parabéns por essa parceria. E o nosso governador Marcos Rocha agradece a todos os profissionais de diversos segmentos que hoje existem por levar Rondônia para o mundo. Então, muito obrigado a toda a imprensa. Com relação às expectativas, eu vou dizer uma coisa para você, Fran. O coração está transbordando de alegria. Eu tenho dito nas entrevistas que concedi agora cedo que vai ser difícil conter a emoção, porque está chegando o final dessa grande feira, dessa grandiosa feira, a maior feira do agronegócio da região norte, a Rondônia Rural Show Internacional, e ela é de Rondônia. Nós temos outros estados com a quantidade populacional bem maior que o nosso, também a questão territorial, mas Rondônia tem a maior feira internacional do agronegócio, isso é motivo de muito orgulho. Então as expectativas, sim, estão sendo superadas. O governador Marcos Rocha logo considerará uma entrevista coletiva e trará aí os últimos dados, as últimas informações, mas as informações que já são de conhecimento público de um modo geral, que já foram divulgadas, são de que nós já passamos aí de 170 mil visitantes, também superamos em negócios realizados com relação ao ano passado da nona edição. A nona edição foi 2,6 bilhões, nós já temos 2,8 bilhões, isso com dados de ontem ainda, que foram divulgados amanhã de ontem pelo governador Marcos Rocha. Ainda estamos aguardando para que ele faça a divulgação oficial dos dados que foram computados no final da tarde de sexta-feira e ainda tem hoje. Então, quando você pergunta, Luiz, as expectativas foram superadas? Acreditamos que sim. Todo o trabalho que foi feito, toda a força empregada pelo poder público, digo isso porque é um evento 100% do governo do estado de Rondônia, cumpriu o seu mistério, está cumprindo o seu mistério. Existem melhorias a serem feitas? Existem. Isso aqui é um grande evento, é uma cidade do agro que é montada da noite para o dia, podemos dizer assim, para receber pessoas da cidade de Paraná, do entorno, de todo o estado, do Brasil e do mundo. Secretário, nós usamos aqui, ó, chapéu aqui, literalmente, né, do governo de Rondônia, com muito orgulho enquanto imprensa, comentando o que o senhor disse, porque esse ano a gente percebeu um diferencial em acomodar toda a equipe de imprensa, em dar mais espaço aos expositores, chegamos aí a 600, né, ou mais. O senhor considera que essas mudanças, elas permanecem o ano que vem, vão melhorar? Como é que está aí já o planejamento? Um spoiler para a gente. Quem faz um evento dessa natureza, é a primeira vez que eu participo, e aqui eu sempre também comento que as edições passadas foram essenciais, porque a cada ano sobe-se um degrau. O ano passado, a equipe do governo esteve aqui fazendo uma pesquisa de satisfação, e todas as informações coletadas foram repassadas ao governo do estado de Rondônia, e o governador Coronel Marcos Rocha tomou conhecimento dessa pesquisa, sentou conosco da SEAGRE, que é a pasta responsável pela realização da feira. Mas as pessoas perguntam, é só a SEAGRE? Não, é todo o poder público do estado de Rondônia, diga-se de passagem, poder executivo, na verdade. São todas as secretarias envolvidas, tanto aquelas que estão aqui diretamente, como as que estão indiretamente também. Então nós estamos na décima edição, / 2023, mas já com 24 no radar,
porque a gente termina já com várias anotações. A ouvidoria da SEAGRE se faz presente aqui e todas as informações, todas as sugestões, as críticas também, afinal de contas, nem só de louros nós viveremos. Nós precisamos sentar, gestão com seriedade, gestão com compromisso e com responsabilidade, ela tem que ouvir. E isso o governo do estado tem, nosso governador Marcos Rocha tem, o coordenador da feira, que é o Janus Dalazen, também tem. Então todos nós envolvidos diretamente nessa feira temos essa responsabilidade. Você pode ter certeza que algumas novidades certamente teremos para o ano que vem, mas nós teremos certamente a tratativa, a responsabilidade, na verdade, para com muita cautela divulgar no momento apropriado. Secretário, eu sei que o senhor tem muita tranquilidade em responder qualquer questionamento e eu gostaria aqui, em nome do nosso diretor-presidente, Zezinho Santos, perguntar para o senhor da possibilidade de estender a feira num horário do período da noite, considerando que nós estivemos em toda a cidade, né, de Paraná, e até as pessoas aqui no parque mesmo questionaram o fato de encerrar ali entre as 17 e 18 horas, o que impede as pessoas de Paraná de vir à feira, enfim. Vai ser tratado sobre esse assunto para que a feira se estenda aí no período da noite? Já está em avaliação? Olha, essa frente nada, tá? Ela vai apertando, vai perguntando, mas todo bom profissional é assim. E a Fran é um excelente profissional que faz parte desse grupo Rema TV. Mandar um abraço especial ao meu amigo Zezinho, bem como a sua esposa Amanda, que se faz presente aqui nos estúdios, e a toda a equipe da Rema TV. Essa equipe sensacional, composta aí por profissionais de extrema qualidade. É por isso que essa rede cresce cada dia mais. Ele é jornalista, agora, gente, aí, ó. Agora, com relação à pergunta que me foi feita, inclusive já foi objeto de conversa, também já se fez presente no, na pesquisa de satisfação esse questionamento, mas toda a tratativa ela vai ser feita no decorrer da próxima edição. Nós sentaremos à mesa para conversar, teremos mais reuniões frequentes com os expositores, para que nós possamos ouvir. O ano passado nós tivemos só uma, que foi no final de no início do mês de dezembro, quando foi definido o tema da feira, que é tecnologias sustentáveis. Nós queremos, eu estava conversando com o Janderson Dalazen, que é considerado prefeito de forma muito carinhosa pelas pessoas, é um excelente profissional, e nós dois juntos somamos aí, atendendo a determinação do governador Marcos Rocha. Mas nós vamos sim ouvir os expositores. Algumas pessoas falam dessa questão da feira prosseguir um pouco mais no horário noturno. Já outros expositores falam, olha, mas aí tem a questão bancária, como se trata de uma feira de negócios, os bancos não funcionam à noite. Então tem toda essa questão, toda essa logística que deve ser levada em consideração. É claro que nós queríamos estender, mas precisamos ter muita cautela. As maiores feiras, a exemplo dessa aqui, que é uma feira do agronegócio, as maiores feiras não funcionam à noite. Show Rural Copavel, Agri Show, que é a maior feira do agronegócio da América Latina, em Ribeirão Preto, a Show Rural Copavel é em Cascavel, a Expo, elas não funcionam à noite, justamente por conta da questão bancária. Então, vamos ouvir, vamos dialogar, vamos construir juntos, porque é assim que se faz um grande trabalho. Secretário, para encerrar, diferencial também, nós tivemos show ontem, vai ter show hoje também. Inclusive, eu fui ao parque de exposições aqui, incrível, e a gente percebe esse empenho, né, o diferencial do governo de Rondônia. Olha você, Fran, trouxe um apontamento, um destaque especial. O show não é aqui, gente. O show é no parque de exposição, porque aqui só é negócio a ser realizado e adquirir conhecimento. Então não é aqui, tá? O show é lá no Parque de Exposição, onde é feita a própria Expogipa. Ontem iniciou, portões abertos. É uma oferta feita pelo governo do estado de Rondônia. É gratuito, o governo do estado de Rondônia está custeando para que possa atender a população do modo geral do estado de Rondônia. Eu encontrei gente de Chupinguaia, Vilhena, lá de Nova Mamoré, Cujubim, enfim, de várias partes do estado de Rondônia presentes ao show. Hoje é o encerramento, tanto da feira, às 13 horas nós teremos a solenidade que encerra de fato a feira, com um dispositivo composto ali no auditório principal, mas as atividades continuam até às 18 horas. E à noite, o grande show aí com o Guilherme Santiago, acho que é Léo e Rafael, salva a memória. Olha lá, tá aparecendo ali, ó. Abertura às 20 horas, pré-show com Márcio e Ana Paula, depois Guilherme Santiago. Ah, e o show principal é o Léo e Rafael, 1h15 da manhã. Depois tem pós-show com Alexandre Bailarino, Belarmino. Eita, Alexandre, rapaz, Belarmino. Se o Alexandre me escuta, eu chamá-lo
de bailarino. Ô, Belarmino, meu irmão, me desculpe, seu amigo aqui já tá 44 anos, a vista tá precisando aqui já de um óculos. Então, Alexandre Belarmino, e também às 5 da manhã com show com Célio Oliveira. Entrada franca lá no Parque de Exposições Hermínio Victorelli. É importante sempre ressaltar aí, e adentrando nesse momento aqui aos estúdios da Rema TV, o deputado federal, doutor Fernando Máximo, um deputado extremamente atuante, que tem trabalhado muito em prol da pauta da agricultura no estado de Rondônia. É, e que certamente aí, nos próximos meses ou quem sabe anos, vai aportar um recurso considerável para que nós possamos fortalecer ainda mais a agricultura familiar e o agronegócio como todo. Me despeço, Fran, agradecendo mais uma vez todo o trabalho que vocês da imprensa estão fazendo. Certamente a Rosângela, que é a secretária de comunicação, deve sentar com vocês para discutir, para ouvir o que foi bom, o que não foi, o que pode ser melhorado. E é dessa forma que se trabalha. E é isso que o governo do estado de Rondônia tem feito, com muita responsabilidade, com muita seriedade e, acima de tudo, transparência. O governador Marcos Rocha sempre diz: não prometo nada que vocês não poderão cumprir. Doutor Fernando Máximo está aqui, foi secretário de saúde, e ele sempre fala: ou vocês entram no eixo e falam o que realmente pode ser feito após eu anunciar, ou vocês terão problema, e pode ter certeza que a exoneração está pronta e vocês vão se despedir do governo. Agradecemos mais uma vez, convidando vocês para que ainda possam comparecer aqui ao Centro Tecnológico Wander Serrac e prestigiar a 10ª edição da Rondônia Rural Show. Ela é uma feira que não é minha, né, da Fran, ela é de todos nós, ela é do povo do estado de Rondônia, é Rondônia, de Rondônia, para o Brasil e para o mundo. Um grande abraço a todos, fique com ele. Fiquem sempre com Deus, que sem sombra de dúvida é a melhor companhia. Muito obrigada, secretário. Olha, eu quero mandar um beijo especial aqui para a Giancarla, minha eterna professora Giancarla. E parabenizar, né, toda a equipe da Rema TV, toda a imprensa, o governo de Rondônia pelo belíssimo trabalho. A gente segue aí em Porto Velho com o News 5.1. Em instantes eu volto com Fernando Máximo, deputado federal.